gente linda. Que noite surpresa, maluco, hein? Nós somos bugarins de Goiânia. Nossa segunda vez aqui em Esmalzato, segunda vez em Porto. Prazer enorme. Obrigado a vocês que descobriram que eu tenho show hoje, vieram hoje correndo ver o show. A gente tem que esperar bastante gente. Agora a gente sabe que qualquer momento a gente pode vir aqui. Mas o apoio internacional é importante. O apoio internacional é importante. Quem não sabe, o Rafael tá aí candidato a prefeito do Brasil. Você não tá aqui lançando a candidatura, mas o que, que você tá fazendo aqui? O que, que você tá lançando aqui hoje? É, eu tô lançando a candidatura. Aqui em Porto eu tô lançando. Hoje, agora, nesse momento. Não mistura os dois, não, senão dá cadeia. Eu sei. Showmice não pode mais, não. A gente vai tocar umas músicas do nosso último disco, Lá Vem a Morte. A gente não veio aqui ainda com ele, então vai ser bom tocar essa música pra vocês. É, essa é Elogio à Instituição do Cinismo. Thank you.
feita. Então, você vai convidar um pouquinho de mood de guitarra do Bank aqui pra mim? Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Vamos tocar uma do primeiro disco agora. Esquece. Olha o isso. Toca o baixão!
Vai, chegou uma cachaça foda aqui. Agora vai aqui. Ah, a Rafael quer fazer um solo. Ele só vai acabar esse repertório aqui, depois vai ter solo de baixo aqui no final. Oh, obrigado. Começa agora. Olha aí. Me senti preterido. Silêncio, meu! Eu sou um chão. Vira bagunça esse negócio. Você tá com a bagunça, não tem bagunça. A Silêncio tá bem? Thank you.
Thank you.
seu show na sala. Ouça isso. Muito obrigado, Hugo. Esse foi top, hein, galera? Não era nem quatro. Valeu! Boa noite.